Eu voto 14, governador. Porque Armando foi um bom senador, né? E nosso Pernambuco precisa de um governador, né, que faça alguma coisa por nós. Inclusive na área da saúde, na área, né, as escolas que precisam melhorar. E eu tenho certeza que com ele no poder, nós vamos chegar lá.